Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje vamos fazer um rocambole de cenoura. Vocês, a maioria conhece o bolo de cenoura, né? Com chocolate. Mas hoje vamos fazer o rocambole. Antes disso, precisamos fazer o recheio. E o recheio eu vou fazer com brigadeiro cremoso. E temos que fazer ele primeiro, porque ele tem que estar frio. Então, eu vou preparar o nosso brigadeiro para deixar ele esfriando, já ir adiantando, né? E assim a gente vai fazer a massa. Vamos lá? Primeira coisa que nós vamos fazer é colocar o creme de leite, pode ser da marca que você quiser, tá acostumado. Esse aqui tá bem grosso. Aí, aqui nós vamos colocar chocolate em pó. Eu vou usar 50% cacau. Eu uso essa marca aqui, da Melkin, porque ele não contém glúten. Dá pra ver aqui? Mas você pode usar o chocolate que você quiser, pode ser cacau em pó. Só não recomendo usar aqueles achocolatados de latinha, sabe? Que você faz para tomar. Ele tem muito açúcar e pouco cacau. Vamos colocar aqui 2 colheres de chocolate em pó, bem cheia. Aí nós vamos misturar primeiro e eu vou colocar leite condensado. Também você pode colocar a marca que você gosta. Vou colocar uma caixinha. E a gente mistura primeiro esse chocolate em pó no leite condensado com creme de leite antes de ir para o fogo, para hidratar bem esse chocolate, senão vai ficar uns pontinhos seco, fica mais fácil assim. Eu coloco o creme de leite porque isso aqui ajuda a deixar ele bem cremoso, fica mais gostoso ainda. Mas você pode estar fazendo o brigadeiro que você já está acostumado, isso aqui é só uma sugestão. Tá bem misturadinho, né? Agora aqui nós vamos colocar manteiga. Normalmente é 1 colher de sopa de manteiga, mas aqui tem um pouco mais, então eu vou tirar um pouquinho e eu vou colocar essa parte aqui, equivalente a 1 colher de sopa. Você pode pôr margarina, o que você está acostumado. Aqui é manteiga. E agora, sim, nós vamos pro fogo. Eu costumo usar essas panelas com fundo duplo, que é mais grosso, porque quando ele vai aquecer por igual, não vai ficar queimando só no meio. Se você faz com uma panelinha comum muito fininha, ela vai começar a queimar só no meio. E esse não, ele aquece por igual, por ser um fundo bem grosso. Então vamos lá pro fogo. Então, a gente já vai cozinhando ele para poder esfriar, para a gente trabalhar com recheio frio. Se você quiser deixar feito um dia antes também, pode deixar feito, já esfria, né? Aí, quando ele começar a ferver, começa a soltar aquelas bolhas, você abaixa o fogo desse brigadeiro e vai cozinhando até dar consistência. Agora vai começar a ferver. Você conta mais ou menos 5 minutos, baixa o fogo e vai cozinhando, não para de mexer. Ó, a manteiga já derreteu, já começou a ferver aqui nos cantos, mexe sempre. Nosso brigadeiro cremoso já tá pronto, ó. Já você mexendo assim já dá para ver o fundo da panela, né? 5 minutos já é o suficiente, ó. Já tá bem cremoso, né? E não para de mexer, ó. Aí agora você desliga o fogo. Ó, mesmo desligado ele continua cozinhando, porque essa panela é grossa. E ficou bem cremoso, bem liso, né? Agora você vai deixar ele esfriando.
Que cremoso. Ele vai ficar mais firme do que ele tá aqui. Deixa eu esfriar. Olha como ele tá ficando. Bem cremoso, ó. De vez em quando você vem, dá uma mexidinha assim, para ele esfriar mais rápido. Ó, quanto vapor que vai saindo, né? Bom, pessoal, agora vamos começar a fazer nosso rocambole de cenoura. O nosso brigadeiro já tá quase frio aqui. Olha que bonito, ó. Ele ficou mais consistente, né? Deixa ele aqui esfriando mais um pouquinho. Então, hoje eu vou fazer um rocambole de cenoura. Ele é sem glúten, não vai usar farinha de trigo, tá bom? Eu vou usar aqui 150 gramas de cenoura cortada, assim, igual vocês fazem. É mais ou menos uma cenoura média, mas é bom pesar. A gente corta assim, fino, para facilitar na hora de triturar. Eu vou usar aqui 100 ml de azeite. Pode ser óleo. E vou usar aqui 150 ml de água. Agora nós vamos triturar. Pronto, já bateu, tá bem trituradinho. Agora eu vou deixar aqui de lado, reservado, porque agora nós vamos fazer a parte da massa que nós vamos usar os ovos. Aqui nós vamos separar quatro ovos, gemas e claras, normal. Separadinho, claras e gemas. Aí agora, essas claras aqui a gente tem que bater. Esse rocambole eu vou fazer separado igual um pão de ló, para ser um rocambole bem leve. Se eu bater tudo no liquidificador, vai sair uma massa pesada. Então eu vou bater a clara e eu vou colocando aos pouquinhos 120 gramas de açúcar. Mas não se preocupe que eu vou deixar os ingredientes tudo na descrição do vídeo, aí vocês copiam a receita lá. Ah, lembrando que na hora que eu comecei a bater essa cenoura aqui no liquidificador, eu já liguei o forno, tá? Toda vez que faz um bolo, você tem que começar pelo forno, deixar ele aquecendo. Então vamos bater. Nossas claras que a gente bateu ficou um merengue, ó, com o bico molinho. A gente bate as claras primeiro para poder aproveitar essa parte aqui, mesmo que esteja suja com a clara, não vai interferir na hora de a gente bater as gemas. Agora nós vamos colocar essa mistura de cenoura que nós batemos, vamos colocar aqui. Vou bater um pouquinho só para poder misturar, tá? Já misturou. Agora aqui eu vou usar 170 gramas de farinha de arroz. Aqui eu tô usando essa marca de farinha da Tio João, que ela tá mais fininha. Existe essa da Urbano também. Dessa vez, essa da Tio João tá mais fininha. Às vezes, a Urbano que tá mais fininha. Quanto mais fininha for a farinha de arroz, melhor ainda. Então, aqui eu já deixei separado 170 gramas de farinha de arroz do Tio João.
Aqui tem 40 gramas de polvilho doce. Tem que ser o doce, viu, gente? O azedo não serve. O polvilho, tem gente que pergunta se pode substituir por amido de milho. Não, gente. Amido de milho com polvilho doce, cada um, eles são diferentes, não são a mesma coisa. Então, eu vou usar aqui só o polvilho com farinha de arroz. Eu vou dar uma mexidinha aqui, só para não voar farinha para tudo quanto é lado. Vamos dar uma batida nela. Agora vou colocar uma colherzinha de fermento, o famoso Royal. Só vou colocar um pouquinho, não precisamos de muito. Pode bater fermento, não tem problema. Não precisa ter medo, não. Pode bater assim. Olha só que massa bonita, né? Agora que nós vamos colocar essa clara, esse merengue que nós batemos com açúcar. Aí vai deixar essa massa bem leve. Não vai ser aquele rocambole pesado, né? Então, dá trabalho? Dá, fazer no liquidificador e na batedeira. Mas o resultado final vale todo a pena, gente. Olha que massa leve. Agora que eu já coloquei um pouquinho dessas claras batidas, eu vou transferir tudo pra cá. Porque ele já tá leve. Raspou bem, não perder nada, né? E agora a gente mistura. Olha que massa leve, bem cremosa. E lembrando que o nosso forno já tá ligado. Você pode já ligar em 180 lá, logo que você pensou em fazer bolo. Começou a bater a cenoura no liquidificador, já liga o forno, sempre. Vai usar o forno, já deixa ligado. É bolo, é pão, qualquer coisa que você vai assar, já deixa ligado antes. Olha que leve, tá uma nuvem. Agora, nós vamos assar. Eu tenho uma forma aqui. Tem papel manteiga. Essa forma aqui, vamos ver o tamanho dela. Você pode usar o tamanho que você quiser, porque daí se você quer um rocambole fininho, então pode usar uma maior. Quer um rocambole bem grossa, faz com uma menor. Então, a medida aqui, ela tem 27, assim. E 38 de comprimento. Mas se você tem outro tamanho, pode ser também. E lembrando que para você fazer rocambole, você nunca unta a forma, porque a massa tem que grudar aqui nas beiradinhas e ela manter reta. Ela grudada aqui, ela vai esfriar mais retinha. E esse papel aqui é para facilitar depois na hora da massa sair daqui de dentro. Agora é só levar para assar. Então é assim, se você quer um rocambole fininho, faz com uma forma mais larga que essa. Se quer um rocambole mais grossinho, então faz com uma forma menor. Procura deixar bem nivelada. Agora nós vamos assar. Vamos deixar assando por 20 minutos. É coisa rápida, ela não pode ficar assando muito tempo, senão vai ficar quebrando se ficar a massa muito seca. Nossa massa tá pronta. Eu deixei 25 minutos, agora vamos deixar esfriando. Pessoal, nosso rocambole já tá frio. Agora eu vou soltar aqui do lado. Agora nós vamos colocar o nosso brigadeiro. Olha como ele ficou cremoso.
Já esfriou. Olha que brigadeiro bonito. Agora é só espalhar. Olha só. Agora a gente vai enrolar. Ó, esse comecinho aqui, dá pra gente colocar um pouquinho até mais aqui, ó. Fazer uma montanha pra hora de enrolar. E pode ser com a massa fria, não precisa ser massa quente. Antigamente se falava em enrolar com ele quente. Agora a gente vai enrolar. Vocês vão ouvir o barulhinho aí do Pateta. Pateta tá almoçando, viu, gente? Desculpa o barulho. Ele tá comendo a raçãozinha dele. Ó, o papel tá aqui. Aí com o papel nele, você vai virando e vai tirando, ó, os pouco. Dá pra ver aí? Tá um pouco grudadinho, mas não tem problema. Depois eles se unem tudo, né? Vai enrolando normal, normal, como um rocambole, ó. Ó, como ele é prático, né? Com o próprio papel. Você vai enrolando e vai tirando. Ó. É só desgrudar aqui no final, né? É muito fácil. Você pode puxar um pouquinho, ó, pra frente aqui, ó. Aí você acaba de enrolar. Aí você pode deixar ele assim um pouquinho, para ele pegar forma. Aí você pode levar até para geladeira, para ele ficar mais firme. Aí depois a gente corta, ó. Pode empurrar aqui no cantinho, né? Para ele não se espalhar. Pode pôr até um peso aqui do lado, se você quiser. Pode pôr um pano de prato assim para ele apoiar, né, ó. E põe um pouco na geladeira para ela ficar firme. Depois a gente continua. Tá pronto o nosso rocambole de cenoura. Eu cortei as duas pontas, que é mais dourado, né? Olha, ele ficou amarelinho. Agora, com o brigadeiro que sobrou um pouquinho, nós vamos decorar. Então eu pus no saquinho. Aí, para decorar, cada um usa a sua criatividade. Faz do jeito que você quiser. Aí você vai fazendo assim. E aí, gente, gostou da nossa decoração? Tão simples, né? Tá parecendo uma abelha. É uma forma diferente de você fazer um bolo de cenoura, né? Faz rocambole. Olha só. E você pode fazer para vender, dá para ganhar um dinheirinho. Então, gente, vamos cortar o nosso rocambole de cenoura. Que lado que a gente vai cortar? Cortar desse lado aqui. Ele tá tão macio, gente, olha. Por ser brigadeiro, então ele fica mais molhadinho, né? Como a gente acabou de fazer, ele tá mole, né? Dá pra ver aí, gente. Olha só que bonito. Olha o nosso rocambole. Tá bem macio. Muito macio, gente. Tá uma nuvem de macio. Muito bom. Tá uma nuvem. Isso aqui é gostoso com um cafezinho, né, gente? Faz aí. Vai dar trabalho fazer com batedeira, tudo, mas vale a pena. O resultado final, porque ele fica muito fofo. Se você fizer tudo no liquidificador, fica uma massa pesada. E essa
com uma nuvem. Faz aí para suas visitas também. Eles vão amar. E sem farinha de trigo, que é melhor ainda, né? Tchau, gente. Até a próxima. Faz para vender. Ganha um dinheirinho a mais aí. Faz.